Agora se liga na nossa missão aqui no vídeo de hoje. O que temos aqui é um Oppo Reno 8 Lite 5G e chegou aqui em nossa assistência dessa forma. Então, aqui é o nosso David, o nosso técnico especialista. Sem muita demora, bora pra vinheta. E primeiramente, antes de tudo, se você ainda não é inscrito no nosso canal, deixa o seu like, curte, comenta, compartilha e bora pro vídeo. Esse aparelho chegou aqui em nossa assistência realmente da forma como você está vendo. Então, o que David fará neste momento será um serviço de troca de tela. Para isso, precisamos ter acesso aos componentes internos. Então, o que David fará agora será remover a nossa tampa traseira. Vários dispositivos, como smartphones de médio e baixo custo, possuem uma tampa traseira de plástico. E muitas das vezes, até uma tampa traseira completa junto com o aro, que não é o caso deste modelo. Sendo assim, iremos fazer a abertura utilizando um pouco de álcool isopropílico e também de uma espátula metálica. O nosso smartphone agora está aberto e temos acesso aos principais componentes internos, mas ainda precisamos remover parte do aro e também a proteção que fica sobre as nossas câmeras. Para acelerar a parte do nosso projeto, David agora utilizará uma parafusadeira elétrica. Ela agilizará boa parte do nosso serviço e é bem útil em tarefas repetitivas, como é o caso de remoção de parafusos. Como eu disse anteriormente, smartphones de médio e baixo custo possuem um aro plástico e na maioria das vezes são presos apenas por clipes plásticos. Para isso, você pode utilizar de uma espátula metálica para remover os clipes e basta escutar alguns estalos e pronto, eles estarão soltos. David desconecta agora cada um dos conectores flex. Essa tarefa é essencial e agora iremos testar uma nova tela. Conectamos e aguardamos enquanto o nosso smartphone inicializa. Como já é de costume, ele está com pouca carga e o que é bem comum, já que na maioria dos smartphones, quando danificados, podem ficar guardados por algum tempo. David agora executará alguns testes básicos. O nosso smartphone apresenta uma certa lentidão quando se trata de inicialização das câmeras. Isso pode significar algum erro ou até a própria lentidão básica do nosso smartphone. Realizamos alguns testes bem tranquilos, dentre eles os testes de câmera frontal, câmera traseira, microfone e alto-falante e muito mais. Agora podemos desligar o nosso smartphone e prosseguir para a desmontagem completa do dispositivo. Não é bem exatamente uma desmontagem completa, já que só precisamos remover alguns dos componentes. Neste aparelho aqui, David agora precisará remover a tela que está danificada. Ela dará espaço à nossa nova tela. E diferente de outros modelos, como é o caso de alguns outros smartphones, nesse aqui não precisaremos remover bateria ou qualquer outro componente. Somente o dock de carga localizado na parte de baixo, executar uma limpeza na região onde estava localizada a nossa tela e agora aplicar um pouco de cola líquida. Esse processo pode levar alguns minutos, então faça com bastante paciência. David encaixa a nossa tela nova. Para uma perfeita fixação, aplique um pouco de pressão. E tenha plena certeza de observar nas laterais do dispositivo para verificar que não ficou nenhuma brecha ou algo do tipo. Agora podemos colocar a nossa smartphone sobre a bancada e finalizar o processo. A propósito, cada componente que você removeu no início desse vídeo será recolocado agora no processo final. Isso inclui todos os parafusos, blindagens e também qualquer adesivo ou pecinha de plástico que possa ter sido removida. Tudo isso garante um bom funcionamento do nosso dispositivo e também que não apresente nem algum outro problema após a remontagem completa. Ele agora fixa o aro do nosso aparelho. Como fizemos no início, agora é só pressionar um pouco e escutar alguns cliques. Feito isso, eles estarão fixos e prontos. O aro e proteção das câmeras são essenciais. E agora, por fim, colocaremos os parafusos, fixando tudo no seu devido lugar. E como eu disse, smartphones Oppo são realmente bem simples e muito bons quando se trata de conserto.
o que não é o caso de alguns outros modelos. E agora temos o nosso smartphone inicializando e quase que totalmente funcional. E a propósito, se você tiver algum smartphone como esse ou de qualquer outra marca, você pode vir até o Centro de Reparos de Sydney CBD. David realizará um conserto para você. E agora você tem aí o nosso smartphone lado a lado da sua tela que estava danificada. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, curte, comenta, compartilha. Temos vídeo todos os dias durante toda a semana. Foi um prazer ter vocês conosco, tamo junto e até a próxima. E se você quiser ter o seu smartphone consertado por um preço acessível, você pode entrar em contato com o Centro de Reparos de Sydney CBD. Também fornecemos serviços de reparo para clientes fora da Austrália ou Sydney. Basta nos enviar uma mensagem para que possamos providenciar o envio do seu aparelho.